Doutor, meu ombro estala quando eu movimento. Isso é normal? Devo me preocupar? Se você tem essa mesma dúvida que os pacientes têm, vem comigo, assiste esse vídeo até o final que eu te explico tudo sobre esse assunto. Uma dúvida muito comum que acontece no consultório, justamente pacientes que no dia a dia, no exercício, nas atividades, se queixam de barulho no ombro, como se estivesse estalando, fazendo um barulhinho ali na articulação. E vem me procurar, fala, isso é normal? É normal fazer barulho? Pode acontecer? Devo me preocupar? O que é isso que está acontecendo? Então vamos lá, vou explicar para vocês tudo certinho. O ombro fazer barulho nos movimentos, seja levantar o braço, colocar a mão nas costas, fazer em alguma atividade física, isso é normal. Ele pode fazer barulho, não tem problema algum, tá? O barulho ali no ombro pode ser líquido se deslocando e a gente tem líquido na articulação. O lubrificante, o líquido na nossa articulação, ele se desloca e faz barulho, completamente normal. O movimento do tendão também, ele pode fazer barulho, certo? Então ter barulho no ombro é tranquilo, é normal. Isso aí pode acontecer, não quer dizer que você tenha uma doença ou tenha algum problema. Agora a gente tem uma segunda situação. Se você levanta o braço, faz algum movimento e faz barulho e dói em seguida, então é algo que a gente tem que pesquisar, que isso não é normal. Tem algum problema no tendão, algum problema de instabilidade ali no ombro, dá uma pesquisa um pouquinho mais a fundo, tá? Para entender qual que é a causa, a partir disso tratar. Então, fazer barulho e doer não é normal, tá? Mas ao demais, se o seu ombro ele tem estalos, faz barulho quando você movimenta, você não sente dor, isso não dói, não traz nenhum problema, pode ficar sossegado, isso é normal no seu corpo, tá certo? Você tinha essa mesma dúvida quanto ao ombro? Fala aqui nos comentários, vamos conversar, eu posso te ajudar a esclarecer mais dúvidas sobre os seus problemas e dores no ombro, tá? E se você não sair do canal, meu amigo, se inscreve. Hoje somos mais de 2.000 pessoas buscando soluções e mais conhecimento quanto a problemas, as dores no ombro e no cotovelo. Então, se você não se inscreveu, inscreve e não perde tempo, tá certo? E vamos todos juntos, com uma vida sem dor e com mais movimento.